Olá, olá, como é que vocês estão? Hoje estamos aqui para mais um vídeo maravilhoso nesse canal, em que eu estou muito animado porque a gente vai estar dando uma olhada no mod chamado UltraCraft. É baseado num jogo fast-paced shooter, um negócio assim, que eu acho que o termo hoje em dia usado é fast shooter, que é tipo shooter rápido pra caramba, tá ligado? Que é um jogo muito frenético, bem sanguinolento, bem violento e tal, é muito legal. E que é muito famoso lá na gringa e esse cara adaptou ele pro Minecraft. Só que assim, é surreal a qualidade que tá ficando esse mod, ele ainda tá meio que no início assim, mas todas as mecânicas e coisas que já estão dentro do mod tão muito bem feitas, tá ligado? Então eu queria estar cobrindo esse projeto aqui com vocês pra quando sair mais umas atualizações aí, né, a gente já ficar antenado. E vocês vão entender porque que eu tô animado também, vamos lá. Belezinha, tamo aqui dentro do jogo, eu tenho esse braço mecânico ali, eu não sei porque que eu tenho esse braço, cara, vou falar a verdade pra vocês. Mas mano, aqui eu tô numa arena, ali foi um probleminha que deu, tem até uns bichos ali falando, deixa eu matar eles aqui. Ai, que bicho fortinho pra caramba, velho. Nossa, ele é forte pra caramba. Morre, meu filho. Meu Deus do céu, ele é muito forte. Ah, ele dá maçã dourada, que legal. Eu vou matar esse bicho aqui já também. Prontinho. Aqui é a arena em que a gente vai estar jogando. Tem aqui algumas armas que a gente pode selecionar. Eu não sei se eu posso liberar elas depois, necessariamente. Então eu não vou estar pegando nenhuma, a não ser a inicial aqui mesmo. Depois a gente testa as outras. E esse aqui é um terminal, cara, que a gente consegue ver todas as informações do mod. Tem como eu customizar o meu terminal. Eu posso fazer um grafite nele, se liga, quer ver? Eu posso andar aqui, ó, desenhar o que eu quiser. Ah, é por aqui, ó, que eu faço a textura dele, ó. Posso fazer uns negócios bem maneiro, cara. Vou colocar aqui, por exemplo, ó, pears, cadê? Ah, eu pedi pears ali, ó. Pronto, maravilha. Eu vou pintar dentro de dourado, assim, ó. Ficou horrível, mas tudo bem. Aqui a gente tem algumas armas também. Tá meio bugado aqui, eu não sei porquê. Acho que é por causa do shader, tenho certeza. Deixa eu tirar o shader, ó. É, sabia. Mas ó, eu consigo ver o meu revólver, eu consigo colocar algumas variações nele. Mas pra isso eu preciso de barra de ferro, pó de redstone, olho de ender, tal, tal, tal. Que são algumas skills que eu posso colocar na minha arma. E eu posso fazer a arma efetivamente, né? Eu posso fazer essa shotgun aqui. Precisa de um fragmento de netherita, meu Deus do céu. A gente vai estar testando essas armas aqui depois, mas eu acho que eu vou liberando elas assim que eu, tipo, for avançando aqui dentro do mod, né? Então, bem, pra começar aqui o jogo, eu preciso dar um execute Cybergrind Game Start. Beleza, começou, tamo aqui. Ó, já tem um bicho aqui, ó. Toma, vagabundo. Eu não sei muito bem, cara, como é que funciona as mecânicas de movimentação nesse jogo, nesse mod, se é que já tem, né? Deixa eu ver, cadê o outro monstro? É legal que essa arena, ela vai se modificando. Deixa eu só ver aqui se não tem alguma roupa que eu tenho que colocar pra, né, tipo, ficar rapidão e tal. E meus amigos, parece que não, hein? Eu acho que eu sou assim mesmo. Posso colocar esse escudo na cabeça? Ah, que bonitinho, eu vou ficar com esse escudo aí. Ah, ele atira em mim, vagabundo, piranhudo, mardito. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Toma, toma. Ai, meu Deus. Cadê? Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Sai, sai. Cara, ele me joga muito longe com esse negócio. Como é que eu faço pra desviar disso, Jesus? Morreu. Carrego e atiro. Pou, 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 pou. Mano, ele é muito forte, velho. Carrega. O bom é que ele tá bugado ali. Fica bugadinho aí, eu não quero nem saber de você, não. Esse bicho é muito forte, cara, é injusto. Como é que ele solta sangue, né? Se ele é feito de pedra, mas tudo bem. Meu Deus. Ai, minha vida, minha vida, minha vida, minha vida, minha vida. Se eu comer carne podre, eu regenero vida? Parece que sim. Meu Deus! Ai, nossa! Ele não me agrediu, ele me destruiu, né? Mas tudo bem. Caraca, não esperava por essa mesmo, assim. Ah, ele jogou esse negócio. Sai de mim. Ai. Matei! Uhul! Toma, bobo. Tá achando que é fácil. Tá achando que é fácil. Eu apanhei pra caramba do bicho, mas tudo bem. Cadê o outro? Tem um vagabundo aí que tá escondido. Olha, tem como sair dali, vocês viram? Eu tô vindo passar aqui, ó. Ah, é burro demais, né? Cara, cadê o último? Tô com medo de tomar aquela balita que eu tomei da outra vez, por exemplo. Cara, eu tô achando que esses bichos burros caiu, velho. Não é não? Ah, não. Tá aqui em cima. Vai, bobo. Toma. Vai, João, bobo. Ué, não tem mais. Cara, como eu falei, esse mod tá bem no início, né, mano? Vocês percebem, né? Ah, tá aqui, ó. Toma. Vai, piranhuda. Ai, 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 ai. Ah! Ô, jogo, me deu dano à toa. Ah, mano, que triste. Ele tá. Nossa, tá faltando muito acabamento nisso aqui ainda. Eu não sei se era pra eu estar com alguma roupa, coisa assim, que, tipo, tira o dano, sabe? Ah, minha arma tá dando mais dano, meu Deus. Olha, o que é aquele bicho ali? Ah, ele atira vários, entendi. Morreu? Eita, bro. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Ah, jogo, meu Deus. Qual é, cara? Tá, eu morri aqui embaixo, né? Então deixa eu pegar minha arma aqui. Cadê minha arma? Ah, tá aqui, ó. Nossa senhora, que sangue absurdo que tem aqui. Eu não sei, é porque eu também tô com uma datapack numa versão um pouco recente. Talvez ele esteja dando conflito com isso, né? Temos que levar em consideração. Toma, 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 toma. Tá, aquele ali morreu, eu acho. Acabou. Sword Machine? Nossa, tá sacanagem. Deixa eu matar esses caras aqui primeiro. Esse mano, ele não tá me atirando não, né? Beleza. Tá, esse mano não tá me atirando porque é meio burro, ele meio lento aí das ideias, né? Ele não consegue me acertar e... Toma. Errei. Nossa, ainda bem que ele não consegue mirar em mim, cara. Nossa, a vida dele, velho. Ele tem muita vida. Vem aqui, vem. Carrega aqui, ó. Toma. A hitbox tá muito bugada, cara. Gente do céu, ele tem muita vida, cara. Cara, a hitbox dele fica na frente dele e não nele em si. Ele dropou uma arma. Ai, ai, ai. Que isso? Jesus Cristo. Cara, ele fica desviando do meu tiro, mano. Que vagabundo. Ah, não vai acertar isso aqui, não. Tá, tá quase acabando. Acho que um tiro já foi. Yes! Ai, meu Deus do céu. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Nossa, acabou pra mim.
Sai daqui, vagabundo. Ai, mas eu dei o tiro. A arma tá aqui. Eu tenho uma machine sword agora. Eu tenho uma shotgun. Toma shotgun. Não! Ai, meu Deus! Cara, que isso assusta demais, cara. Ah, posso jogar a espada. Volta pra mim, cara. Matei. Tô vivo. Não, não era pra colocar skin, meu Deus. Foi sem querer, tá ligado? Cara, cadê minha arma mais simples? Nossa, eu perdi a minha arma mais simples. Bem, acho que não vai ser um problema, né? O Hexa Shotgun não tem precisão nenhuma. Toma, bobo. Jesus Cristo. Jesus. Ai, que? Como que eu morri pra esse shockwave? What the fuck? Isso não fez sentido não, jogo. Opa, bobo. Ô, gente, não tá fácil não, eu vou falar pra vocês. Eu vou dar um barra spawn point aqui, ó. E que você tá fazendo aqui, cara? Que é Sword Machine e o cara tá aqui de volta? Ó, meu Deus, ó, meu Deus, ó, meu Deus, ó, meu Deus. Dá meus itens de novo. Tá bom, peguei meus equipamentos de volta. Tô adaptando um pouco a gameplay aqui, tá ligado? Meu Deus do céu. Mas eu acho que já tá bem melhor do que tava. Deixa eu dar um... Tome, tome. Aí tá, não foi. Tome, tô beleza. Ah lá, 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 lá. Não acredito que parou na frente dele. Ah, eu tenho tipo uma granada, mano. Entendi. Legal. Deixa eu ver vocês aqui, seus vagabundos. Meu Deus. Véi, não dá pra desviar disso aqui com a mobilidade do Minecraft padrão, tá ligado? Não dá, cara. Como é que o jogo quer que eu faça isso? Nossa, essa bomba deu dano. Morreu? Cadê o Sword Machine agora? O cara tá por aqui, né, véi? Olha lá ele ali, o bobo. Vem, bobo. Ai, ai, ai. Toma. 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 Mano. Ai, não! Caramba, velho, filha da mãe! Ai, que susto! Cara, isso é muito legal, mas putz, é difícil ainda, hein? Olha o dano que eu dei, meu Deus! Toma! Tem dois Sword Machine agora? Ô, jogo, isso aí é muito injusto, cara. Cara, é divertido, mas só tá faltando ajeitar essas mecânicas, mano. Tá muito varzeado as coisas, sabe? Não. Ai, é muito ruim cair lá embaixo. Ai, por cima, como é que você vai cair lá em cima? Ai, isso é muito engraçado, né? Eu fico dando tirada de mim mesmo, não sei porquê. Cara, o Sword Machine tá lá embaixo, velho. Vou ter que cair lá junto. Calma. Eu vou matar vocês dois. Ai, vocês vão. Vocês vão o quê? Que eu tô falando? Eu tenho duas armas agora. Meu Deus! É, não tem o que fazer, não. Nossa senhora, velho. É muito difícil. Toma, toma. Cara, depois que eu matar eles, a gente já vai pegar umas armas novas, tá ligado? Pra testar. Porque tá complicado aqui, eu vou falar pra vocês, hein? Ai! Não! Qual é? Toma. Mano, essa bomba explode muito perto, cara. Eu morri por um creeper. Eu não acredito. Morreu? Jesus Cristo! Vai, Sword! Nossa, eu tô dando muito dano agora. Yes! Foi pro round 9. Será que eles dropam alguma coisa interessante, velho? Parece que não, ó. Eu acho que eles não estão dropando nada. Ah, tem a espada aqui, né? Mas a espada já tinha. Pô, sacanagem. Vamos pegar uma arma nova aqui, vai. Tô querendo pegar uma arma diferente, mano. Essa Machine Sword aqui, qual é a diferença entre elas? Vamos ver. Tem essa aqui. Eu jogo também, a mesma coisa? Volta pra mim. Eu posso clicar F pra socar os caras. Meu Deus! Ela ficou aqui, ó. Ah, elas não vão muito longe, cara. Ai, ai, ai. Meu Deus, que susto, velho. Ok, vamos ver quais outras variações de arma tem aqui. Tem a Marksman, mas com uns poderes diferentes, pelo que parece. Ah, eu sei exatamente o que faz isso aqui, mano. Eu atiro nele, ele acerta a galera. Ela rebate, tá ligado? É muito da hora. Olha isso. Tum, tum, tum. Eu errei. Será que eu consigo jogar vários de uma vez? Eu tô ligado que dá pra fazer isso. Olha isso. Nossa, dá. Caraca, essa mecânica é muito legal, velho. Eu não entendi isso aí não. Ó, ó, pum, pum. Ele acerta todo mundo, cara. Joga um monte, joga um monte, joga um monte, joga um monte. Que legal, velho. Mano, esse é um negócio muito badass, sério. Deixa eu pegar aqui, ó. Jogar vários e vários e vários. E prum. E mais uns, mais um, mais um, mais um, mais um, mais um, mais um. Que legal, velho. É muito satisfatório fazer um negocinho desse, sério. Meu Deus do céu. Tá bom, vamos pegar outra arma aqui. Eu vou pegar a Sharpshoot Revolver agora. Caramba, eu não entendi. Eu fico rodando ela. E aí eu solto um tiraço, ó. Ah, entendi. Então vai, eu vou carregar o máximo que der, vamos ver. E vai. Legal. Pera aí, deixa ele explodir ali e... Toma. Cara, por que que esses bichos de pedra é tão resistente? Jesus. Olha isso, ele tá sangrando ali, velho. Não tô entendendo. Morreu, né? Oh, o tiro... Mentira, o tiro rebate. Oh, que da hora. Que legal. Eu morri de burro. Gente, tá faltando algum monstro? Que eu não sei onde ele tá, velho. Será que... Será que essa bala que ela rebate na galera? Olha o bicho aqui. Nossa senhora, nossa senhora. Olha isso, vocês viram, né? Deixa eu pegar outra arma, cara. Uma arma mais interessante agora. Tem a shotgun e ela tem uma variação da shotgun. Vamos ver. Se eu clicar o botão direito, o que acontece? Ah, vocês viram esse combo que ele me deu? Isso aí é sacanagem. Eu posso dar o tiro padrão. Cara, eu não entendi isso aqui, velho. Ah, eu tenho que ficar clicando no botão direito pra recarregar e...
Pum, ela estoura, entendi. Mas eu tô tomando dano junto aí, nem vale a pena, cara. Cara, tem mais duas armas interessantes aqui, que é a Tractor Nail Gun. Parece uma minigun absurda. Ah, tem mais uma aqui, que é a Repulsive Skewer. Vamos ver. Nossa, olha essa Nail Gun. Será que ela dá muito dano nesses caras? Esse cara aqui é muito resistente, ó. Meu Deus, ele vai me explodir simplesmente. Eu vou jogar o Flamethrower nele enquanto isso. Meu Deus, não deu certo. Essa Nail Gun, ela volta com o tempo. O legal da... dessa arma aqui é que ela fica jogando tiro na direção, olha lá, ó. Meu Deus, eu morri... Nossa, eu morri de burro agora. Se você quiser jogar com os mods que eu faço, ou até mesmo ter a pasta dos GIFs que eu uso aqui no canal, se torna membro que você ainda vai ganhar mais uma porrada de benefícios. Eu juro, vale muito a pena e ajuda bastante. Bora pro vídeo. Deixa eu ver, ela fica juntando bala ali e depois ela explode? Ah, ela explode mesmo. Que legal. E ela vai recarregando sozinha ainda. Cara, que maneiro, velho. Deixa eu tentar essa última que é a Repulsive Skewer. Eu posso jogar... Ah, eu vou precisar disso aqui, ó. Arpão. Eu preciso de arpão pra conseguir usar. Joguei e botão direito. Eu tenho que pular pra ele me puxar. Pão. Ah, que legal, cara. Muito da hora. Mano, tem muito mais coisa nesse mod. Tipo, por exemplo, tem boss, tá ligado? Eu acho que os caras ainda estão decidindo o que, que eles vão fazer. Mas olha só como é bem feito esses boss, tá ligado? Pelo que eu vi, os dois aqui são exatamente iguais. Tem muita coisa legal ainda pra se ver sobre esse mod. Eu tô muito animado pra, tipo, as futuras atualizações. Por enquanto é meio que uma sketch, né? E tudo que tá feito aqui tá bem legal. Óbvio que essa basezinha aqui, né? Tipo, esse modo survival aqui é bem só pra você meio que testar as coisas, tá ligado? Porque ainda não tem nenhuma função disso dentro do survival padrão dentro do jogo, tá ligado? Mas vocês viram, né? São ideias muito legais. Deixa eu colocar esse stand Net Glass Window, eu queria testar isso aqui. Ah, será que eu tenho que colocar na parede? Oh, que lindo. Muito legal, hein? Gostei. E bem, gente, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você não gostou, fica tranquilo porque amanhã tem vídeo novo. E bem, um abraço, um beijão. Eu vejo vocês numa próxima e bem, tchau.